E aí, galera, beleza? João Oliveira trazendo mais um vídeo pra vocês. Desculpa a demora dos dois vídeos dessa semana. Saiu na terça e na quinta, daí saiu na quarta e na sexta, mas saiu os dois vídeos. Então, esse vídeo aqui, vocês estão com saudade de ver o Rex. A gente vai aproveitar que a gente comprou um terrário novo. Isso seja, comprou um terrário novo pro Rex, beleza? Que tá aqui atrás, ó. A gente não abriu nada ainda, tá tudo fechado mesmo, até mesmo a fita, tudo. Daí a gente tem outras coisas. Olha o bagunça que tá no quarto. Tá mais organizado agora, mas tem muita bagunça. Tem muito que eu tô fazendo aqui e eu estou gravando tudo pra falar pra vocês o que tá acontecendo, o que mudou, por que eu tô fazendo isso, por que eu tô fazendo aquilo. Nesse vídeo aqui, a gente vai se focar no Rex, beleza? A gente abrindo esse aqui como se fosse um open box. A gente vai abrir aqui, vai ver no que veio aqui, quanto custou e tudo. E daí a gente vai colocar o nosso dragão barbudo aqui. Esse terrário que eu comprei, o preço foi de 259 dólares, mas espera aí, eu não paguei isso tudo não. Tava em promoção por 174 dólares, daí eu botei mais 25% de desconto, um cupom que eu tinha, daí saiu por 134, ou seja, que peguei isso aqui quase de graça. Por quê? Porque o terrário, beleza, super legal, tem a portinha na frente, que a gente vai ver já já, e a gente tem várias coisas que vem aqui dentro. Tapete, vem essa pedra aqui, só essa pedra separada custa 36 dólares, beleza? Só essa pedra separada. Aqui vem duas lâmpadas a de esquentar de 100 watts, e daí a gente tem a de 26 watts, que é a luz UVB, que é muito importante, e vem com as duas paradinhas, né, que não sei como é que chama no Brasil, que é para colocar as lâmpadas. Com suas dimensões aqui em centímetros, são 91.4, ou seja, daqui para aqui é 91.4, daí a gente tem a altura e pro fundo lá, né, são os mesmos, é 45.7 centímetros, beleza? São, esse aqui no total é igual o que tá a fêmea, é 40 galões, se fosse em água, né? É, americanos que é 151 litros. Eu tô me confuso aqui com tudo. Mas aqui é legal porque vem na caixa, eu tenho que mostrar pra vocês, porque aqui a gente fala tudo em inches, no Brasil em centímetros, então tá aqui se vocês querem saber. Isso aqui é ideal para um dragão, beleza, adulto, que é o Rex. Mas eu quero dar mais espaço para ele e o projeto é realmente de construir o terrário dele um pouquinho maior. Mas isso aqui não tá de boa, tá ótimo para ele, tá certo? Então aqui você pode colocar certos o quê? Dragões barbudos, a leopardos geckos. Então se você tiver duas fêmeas, você pode colocar as duas fêmeas aqui. Fica de boa. Se você tiver só um mesmo, você quer dar bastante espaço, só que você meio que perde a graça, porque o que? É muito alto para um leopardo gecko, só se você realmente for botar muitas cavernas lá dentro, o que seja assim para ele entrar. Daí você pode colocar também jabuti, uromastex, sandboa, mano, isso aqui é enorme, para uma sandboa é muito alto, mas ela vai se esconder o tempo todo, então meio que nada a ver. Mas você pode colocar alguns outros tipos de serpente, o que seja, tá? Mas outros répteis também, mas... E aqui é mais para deserto, beleza? Vem, a luz UVB é muito importante, a luz UVB que vem é para deserto, não é para animal tropical, é para deserto. Então, a gente vai abrir agora aqui e mostrar tudo para vocês. Eu vou tentar fazer tudo segurando o celular, então aqui tá a tesoura, eu tenho que cortar essa parte aqui, tomara que não tenha quebrado, né, o vidro nem nada, porque não deu para ver ainda, eu tô com recibo ainda. Então, a gente vai tirar essa parte aqui primeiro. Super fácil. Agora eu vou tentar tirar a parte de cima, a mais fácil que tem. Tá vendo? Super legal a caixa para proteger. Colocar aqui embaixo mesmo. Aí tem um plástico aqui para não pegar poeira, né? Já vai tirar também. Assim a parte de cima, super legal mesmo. Tem como abrir isso a parte todinha, que tem como sair. A gente aperta para trás aqui e sai. Aqui tem uma portinha. Se em casa a gente não quer, quiser só jogar os alimentos lá, beleza? Mas eu não gosto de fazer isso porque realmente o que acaba acontecendo, e eu já tirei o negócio aqui, que é fácil de ajeitar, você pode tirar a porta completa. Pronto, ajeitei. Você pode realmente jogar só os insetos, eu não faço isso agora que eu tenho a porta da frente, fica mais fácil porque senão vai pó de calço para tudo que é lugar. Aqui vai ter um tape, né? Uma fita. Que depois a gente pode limpar, vai ficar meio que sujo agora, mas depois a gente pode limpar com um dos seguidores, eu não esqueci o nome, realmente, um tempo atrás o Instagram ele falou que pra limpar isso aqui, eu acho que é com azeitona, tipo um negócio assim, um óleo, algum óleo aí. Então você não deixa nenhuma marca no brida, eu podia ter feito isso com... pra tirar esses adesivos do peixe, né, do aquário.
do peixe 90 galões. Então, vai ficar meio que chato aqui, feio no momento, mas depois eu vou tirar algo pra limpar. Agora a gente tem que criar essa parte daqui. E eu tenho que fazer é arrumar a forma aqui de como é que isso vai acontecer. Eu acho que se eu puxar pra aqui pra frente, eu não tô nem aí se rasga. Vou rasgar mesmo. Ver como é que vai ser. Colocar pro lado. Isso era pra ter feito antes de colocar, obviamente, aqui, mas eu queria. Isso pesa pra caramba e eu queria mostrar pra vocês tudo. Então, nossa parte tá aberta ali. Aqui eu vou meio que torar aquela parte ali. Daí eu vou deitar essa parte de trás que tá lá. Eu vou ter que tirar esse aqui, beleza? Ou eu posso deixar mesmo aqui, só que eu posso fazer cortar. E depois e deixar pra, sei lá, como fosse uma forma de proteger, né, o vidro, né? Pode fazer isso também. Mas eu vou ver se eu tiro aqui. O negócio aqui é pesado mesmo. Então eu vou botar o celular aqui e vou tirar essa parte. Colocar aqui, não sei se vocês vão dar pra ver eu fazendo essa parte aqui. Ah, quando eu falo que é super pesado mesmo esse terrário. Então, pra frente, eu vou começar a tentar empurrar ele pra trás. Da maneira como eu vou tirando isso aqui. Deixa eu fazer uma parte primeiro, depois eu faço a outra. Como é que eu vou fazer isso? Isso aqui, toda essa limpeza que eu tô fazendo sozinho, então tem muito peso mesmo pra eu tirar sozinho, que eu não deveria estar nem pegando nenhum peso agora. Sério mesmo. Coloca aqui pro lado. O Ferrari. Eu realmente tentar levantar. Essa parte toda lá na frente. Pronto, agora vai. De novo, fazemos o processo. Levar para trás. Pode sair nessa parte. Aqui. Vou tentar prender o meu dedo. Esse pedaço aqui, vou deitar com cuidado aqui para não quebrar nada. Eu vou deixar tudo igualzinho aqui. Pronto, tá perfeito. Só que tava deslizando um pouquinho, eu vou colocar um pouco mais para trás. Pronto, agora não tem como vir para frente. Ótimo. Aí agora a gente vai ter mais aqui fita, mais fita aqui, pra gente tirar. Pronto. Aí agora acho que dá para abrir certinho as portas. Aí, parte para proteger. Isso aqui vem com... Depois eu vou tirar de boa. Só te mostrando aqui. É. Dragão Barbudo. Tá um Dragão Barbudo aí. E falando em Dragão Barbudo, no que eu tô fazendo aqui, mano, chegaram pra mim na loja quando eu tava comprando. Um casal lá e queria que. Não queria, né? Perguntaram se eu queria. Eu não vou gastar tempo isso aqui, depois eu vou tirar. É, perguntando se realmente eu queria adotar um dragão barbudo. Aí eu falei que, mano, acho que não dá, porque o máximo que eu posso ajudar
Eu tô tentando criar espaço pros meus animais, pra ter tudo melhor pra eles. Então se eu pegar outro dragão barbudo agora, é outra boca pra alimentar e... De graça, assim, não ia me cobrar nada, né? Mas... É... Ia ser muito trabalho. Muito trabalho mesmo. Daí eu ia ter que... tentar encontrar uma casa, isso tudo pra eles. Bom, é, depois eu conto melhor pra vocês isso e o que vai acontecer. Mas aqui tá a luz de 26 watts da UVB, beleza? UVB é muito importante porque quebra a vitamina D3 pra vitamina D. E daí ele pode consumir o cálcio de boa. Aqui tá a lâmpada de 100 watts, que é de... Tá? Pra mim vem com papel de fundo, mas não vem com papel de fundo. Então papel de fundo que é igual a da Daisy, que tá ali embaixo, eu vou ter que realmente comprar depois, custa $36. Então aqui tá uma luz dessa marca da Tribe. Mano, eu gosto muito da marca dessa loja, porque eles vendem por um preço super legal, esses kits e tudo. Daí a gente tem um tapete, que a gente vai utilizar no momento, né? Porque eu não tenho nada pra colocar embaixo. Então vamos colocar esse tapete bonito aqui pro Rex deixar uma cagada super legal. Aqui tá o termômetro e o hidrometer, né? Que é o hidrogênio, não sei como é que fala, mas... Vem dois em vez de um, se a gente colocar em dois lados diferentes, não preciso utilizar os dois, eu vou utilizar um só. Aqui na parte do meio, aqui em Fahrenheit, sem ser Celsius, está o que é, está quente, né? Vai controlar a temperatura, não controlar, mas vai me falar a temperatura que está realmente no terrário. E daqui, esse aqui da porcentagem grandão aqui, é realmente o que é o da umidade. Então vai mostrar a umidade. Tem dois deles super legal, escrever o dois. Eu posso colocar um de um lado e um do outro, mas eu vou utilizar para outro terrário. Então a gente vai tirar esse aqui também. Colocar aqui. Tô colocando tudo aqui embaixo, porque a gente vai colocar o tapete primeiro. Tem que dar uma limpeza também aqui pra tirar a poeira. Não tem, né? Porque tinha um plástico, mas eu gosto de limpar tudo pra gente colocar o meu animal aqui dentro. Então, isso aqui tem que cortar. Vou precisar das minhas duas mãos, porque se eu cortar só aqui, isso aqui vai cair em cima, vai quebrar o vidro. Aqui tá o primeiro. Acho que tá grudado no piso de baixo. Coisa chata. Tá grudado. É, de colocar a nossa lâmpada. Caramba! Pra vocês verem o quanto que tá seguro tudo. Aí aqui o outro grudado também. Eu vou tirar esse, tiro essa capa aqui. Ah, essa parte agora tem que tirar também daqui. Dado. Pronto, tirei, foi melhor do que o outro. Coloca aqui do lado. E agora a parte... Ó, isso aqui tirar também. Super legal essa pedra aqui. Bem legal. O Rex vai gostar de cagar nela. Então a gente vai colocar aqui em cima, no momento. E eu vou tirar isso aqui que tá grudado também. Caramba! Agora a gente tem que tirar isso aqui. Caramba, pronto, agora eu já tenho que brigar agora e tirar esses pedaços de cola aqui, dar uma limpeza, né? Jogar um pouco de água, limpar tudo certinho, de álcool, e daí a gente vai realmente colocar o tapete e a gente... Bom, vou mostrar pra vocês tudo. Eu tentei tirar da melhor forma possível, mas não saiu alguns ainda, principalmente aqui daqui. Não quero arranhar, beleza? Então vou deixar aí, depois eu tiro. Então vou colocar o tapete por cima agora. O tapete vem esse daqui, eu vou usar esse tapete, não vai demorar muito, porque o Rex caga e feio pra caramba. E esse tapete aqui vai ficar nojento e rápido, beleza? Vai ficar bonitinho agora, mas depois vai ficar super nojento. Então... Vai ser no momento. Aqui tá mostrando que tem duas partes que você pode utilizar. Ou a parte totalmente que é marrom. Ou você pode utilizar essa que tem umas pedras. Obviamente eu vou utilizar a que tem umas pedras aqui. Porque eu acho super mais legal. Então vou colocar aqui dentro. E deve caber certinho. Senão a gente só corta mesmo. E a gente vai colocar aqui. Vai ficar super legal quando eu pegar o papel de fundo. Mas depois eu vou começar a utilizar como se fosse um substrato, beleza? Eu vou mostrar pra vocês o que eu vou utilizar como substrato. Que daí vai ficar um pouquinho mais fácil pra eu limpar e ao mesmo tempo é mais bonitinho o terrário. Não tem nada de mal na maneira que eu tô utilizando agora, mas você tem que arrumar uma maneira também que fica fácil pra você fazer a limpeza. Então a gente vai colocar a pedra agora aqui. A pedra vai no fundo. Daí eu vou colocar nesse lado aqui pra ele se esquentar, em vez de colocar na esquerda, beleza? Aí pra segurar ali, aqui eu tenho como colocar alguma coisa depois. Vou colocar um pouco mais pra lá, pra dar certinho. Vou fazer uma forma aqui de ajeitar isso aqui. A pedra tá ali, ajeitei um pouquinho aqui, com o tempo vai melhorar. Como eu falei, não vou usar isso aqui muito no momento, eu vou utilizar, né, mas fica bonito.
Mas o Rex vai estragar tudo. Aqui tá o negocinho que a gente só tira o adesivo daqui e vai colar. Eu não vou colocar aqui, porque lembra? A gente vai comprar um papel de fundo, então se eu colocar aqui agora, depois eu vou tirar, vai acabar com o adesivo. Eu vou colocar nessa parte daqui, de cima, da esquerda. E a grande razão que eu vou colocar aqui, vou colocar mais ou menos aqui, porque senão ele derruba. Vou colocar aqui, deixa eu ver certinho. E a razão que eu vou colocar aqui é porque aqui é onde vai estar a lâmpada dele, beleza? Para esquentar. Então eu quero saber a temperatura que vai estar nesse lado. Aqui, obviamente, eu sei que vai estar bem mais frio, mas aqui o lado de esquentar é o que eu realmente quero saber como é que vai estar. Beleza? Então a gente vai colocar aqui, depois de pegar o papel de fundo, essa pedra vai um pouquinho mais para frente, porque o papel de fundo vai realmente segurar um pouco aqui do terrário, né? Em termos do tamanho lá dentro. Tem dois potes. Um é para água, o outro é para comida. Eu vou utilizar um desses aqui para dar comida para ele. Eu posso colocar aqui no momento para realmente deixar mais bonitinho e segurar também. E daí eu posso colocar uma salada para ele, alguma coisa aqui. Baratinha dúbia, qualquer coisa vai sair correndo daqui, então vai ser mais para salada para ele. Então tem esse espaço todinho aí. Depois eu vou fazer, depois não, vou fazer agora, vou colocar a rede dele aqui. Então se ele quiser dormir na rede dele, ele pode dormir aqui. E daí eu posso pegar alguns outros tipos de decoração e colocar aqui. E aí, ó, olha como ficou. Bonitão, né? Acho que vou até deixar a zebrinha ali, mano. O papel de fundo acho que vai tomar um pouco mais de espaço. Não sei, talvez eu compre. Eu acho que vai ficar bonitão igual o dela ali. Dela eu vou botar aqui, daí vou botar esses dois pra lá. Já pensei agora o que eu ia fazer. Então eu tenho meus dragões barbudos aqui. O Rex vai ficar em cima. A fêmea embaixo, beleza? E daí, ó. A gente sabe a temperatura, beleza? Então tá 60 agora, a umidade tá falando. Temperatura tá 80 ali. Acabei de colocar a lâmpada, então vai esquentar um pouquinho mais. Vai demorar pra esquentar, ele pode se esquentar aqui de boa. Então, de fato, eu posso até mudar um pouco pra esse lado aqui, porque eu quero que a luz que esquente fique bem em cima mesmo. Tá vendo? Tá lá em cima da pedra, ele pode se esquentar de boa. Daí a gente tem a maca aqui. A maca é quando se ficar muito quente aqui, o Rex vem pra cá, ele pode dormir na maca dele tranquilo aqui, ou debaixo da maca, o potinho aqui pra gente colocar uma salada pra ele. E o tapete pra ele dar uma bela de uma cagada, né? Se ficasse assim, era maravilhoso. Mas vocês que estão pensando em comprar um dragão barbudo, mano, é fede pra caramba e é sinistro, beleza? A gente vai fazer um vídeo depois em termos de dragões barbudos pra vocês. Mas isso aqui seria como você queria mais ou menos montar um terrário básico. Porque se você quer como fosse na natureza, você, obviamente, depois eu vou tentar pegar uma galha de madeira, colocar aqui, né? E a gente vai ter um substrato, porque ele ajuda na limpeza, ele caga, a gente pega lá, limpa rapidão, daí só é trocar depois o substrato daqui mais ou menos um mês. Fica super, super fácil de fazer tudo. Mas vamos colocar o Rex aqui agora. Aqui tá o Rex. Rex tá precisando de tomar outro banho, Rex, pra gente ajudar mais a tirar essa parte aqui, que lembra do último vídeo, não da live que eu mostrei pra vocês, a gente tá ainda brigando aqui pra tirar isso, e tem uma parte da cauda dele aqui que tá um pouco seca ainda, então a gente quer dar banho nele, pegar uma escova e realmente ir pra tirar toda essa pele. A gente não quer, e eu vou falar pra vocês em outro vídeo, realmente ter pele seca em cima da pele nova dele, então a gente vai fazer isso, mas o bicho é bonito demais, é essa, o terrário novo, garoto. Agora ficou fácil pra eu limpar o seu cocô, né? Então o tamanho dele, o terrário do tamanho dele, obviamente depois a gente vai ter um terrário maior. Isso aqui é temporário. Mas é isso aí, ele tá aqui, ele pode agora se esquentar lá. Vai demorar um pouquinho pra ele se adaptar em termos do... vamos bem dizer, né? Do terrário, os dragões barbudos ficam muito desconfiados do terrário novo dele. Então a cauda dele já vai começar tipo meio que subir, fazer uma curvinha assim. Ele vai investigar tudo, tá vendo? Ele já tá indo pra lá, tá dando uma olhadinha, lembrando. Eles não têm realmente a mão, né, pra dar... assim, eles têm as patinhas deles, mas pra olhar assim, o que é isso. Então eles começam a lembrar tudo. Isso aqui é algo super, super normal deles fazer, tá vendo? Ele tá lembrando tudo pra saber o que é. O que é essa pedra aqui? Eu nunca vi, isso aqui é novo. Então ele sai lembrando tudo, né? Garoto. Pronto, também aproveitei e coloquei uma plantinha ali, que ele já tentou dar umas mordidas e comer, que não é comida, né, Rex? É a plantinha de plástico, é uma das grandes razões que eu não coloco pra ele não comer. Já vai ele de novo, tá vendo? Não é pra comer, é decoração, garoto. Vou colocar de volta aqui umas 20 vezes até ele se acostumar, mas tá aí, ó. Uma pintura que eu mesmo fiz aí, beleza? De algum... lugar, vamos ver se alguém acerta de onde eu copiei essa pintura aí, que eu fiz aí, beleza? Duvido alguém acertar, beleza? Duvido mesmo. Mas é... tá aqui. Daí agora eu vou colocar uma saladinha pra ele aqui, molhar, ele vai vir comer a saladinha dele.
Então, acabei de colocar uma saladinha pra ele, beleza? Que já vem pronta. Então é meio que uma ração. Daí tem tenebros também que são mortos já, cenoura, isso tudo. Você coloca um pouquinho de água, isso aqui vai inchar e ele pode vir aqui comer. Deixa eu ver se eu chamo a atenção dele aqui pra ele vir comer. Aqui, ó. Vem comer. Levar ele pra lá, talvez ele queira comer. Vem cá. Vem cá, uma comida pra você. Come. É. Vai. Tá um pouco molhado, eu sei. Você tem que esperar um pouquinho mais, mas... Aí ele vai poder comer. E daí eu vou dar uma salada que eu sempre dou. Realmente que eu corto e dou pra ele. Pimentão, eu dou tipo couve, cenoura e outras coisas super legais pra ele, como brócolis. E ele tem que comer também as baratas dúbias. Eu tô com um monte aqui pra alimentar ele. Então fica nisso, galera, beleza? Eu sou o novo terrário do Rex no momento, tá bonitão, mas eu quero realmente fazer do tamanho aqui, esse completo assim, um pouquinho maior pra ele, tá ligado? Pra colocar mais coisas lá dentro. Mas o momento tá aqui, tá bonitinho, ele pode se esquentar, ele pode comer de boa, pode cagar, melar tudo ali, depois eu vou e limpo, não tem problema não, tem ali a maquinha dele. E agora eu vou voltar os meus projetos, porque eu tenho que gravar, e tô gravando isso aqui tudo pra vocês, beleza? Eu tô reformando o quarto todinho, e daí eu tô fazendo esse vídeo mostrando realmente o que mudou aqui no quarto, o que tá acontecendo, por que eu tô fazendo essas mudanças, tudo. E vocês vão ver tudo certinho, beleza? No próximo vídeo, galera, muito obrigado pelo carinho, por estar chegando de volta aí no canal, beleza? Seja bem-vindo. Então, vamos que vamos. Como é... Mano, esse canal aqui é tudo pra mim. Então, os outros lá eu tô um pouquinho atrasado, isso e aquilo, mas eu tô... Esse aqui é o foco principal, beleza? Dois vídeos garantidos pra vocês por semana, toda terça, toda quinta... Se acontecer alguma coisa, eu ainda vou colocar esses vídeos pra vocês. Mas no momento, toda terça, toda quinta. Chega aí, beleza? Pra gente dar... Olha, tem muito trabalho, tem muita coisa pra gente mostrar pra vocês. Então, obrigado por curtir, deixar o seu comentário, sua pergunta. Alguém queria ver o Rex, tá aqui o vídeo pra vocês. Eu tô vendo os comentários, beleza? Eu tô lendo os comentários, então muito obrigado mesmo. E não se esqueçam de compartilhar os nossos vídeos, porque ajuda bastante, beleza? A crescer o nosso canal e eu trazer mais novidades pra vocês. Então, vejo vocês no próximo vídeo e até mais. Fui!